Quer aprender a usar um arquétipo para trazer prosperidade, abundância e fertilidade para a tua vida? E esse vídeo vai falar sobre isso hoje. Gente, no vídeo passado nós falamos sobre o arquétipo da cornucópia, que é um símbolo que tem dentro dele o arquétipo da multiplicação. É claro que eu não tenho nenhuma cornucópia aqui na minha casa. Eu morro de vontade de comprar uma, mas eu não tenho onde colocar, porque a cornucópia é algo que realmente você quer apresentar ela como obra de arte, de tão bonita que ela é. Mas, depois que eu fiz o vídeo, eu comecei a pensar, e eu tenho um arquétipo na minha casa que substitui a cornucópia perfeitamente, e é um arquétipo que, assim como eu disse, se você falar coisas positivas na frente dele, ele projeta coisas positivas. Se você falar coisas negativas, ele projeta coisas negativas. E eu tenho ele aqui para você. Antes de mostrar ele, eu gostaria de lembrar a vocês a importância de ir buscar conhecimento direto da fonte. Gente, Jung, Carl Gustav Jung, é o único cara que trouxe, é o cara que trouxe o conhecimento à tona, que desenvolveu esse conhecimento, que escreveu sobre isso, que estudou a vida inteira sobre isso e que tem material de conteúdo que você pode se basear sem ter medo de ser enganado para poder aplicar na tua vida e ter um conhecimento verdadeiro. Não custa nada, ou melhor, custa um pouquinho sim. Esse livro, por exemplo, eu acho que na época eu paguei R$45, alguma coisa assim. Esse aqui é O Homem e Seus Símbolos, e ele é um livro que eu recomendo muito para quem tem conhecimento, para quem quer, tem desejo de conhecimento de arquétipos. Vai buscar na fonte. Helena Blavatsky dizia: o seu guru não está aí, porque o seu guru não está aí. Seja onde quer que você esteja procurando, vai procurar em outro lugar também. É claro que é legal quando você consome vários tipos de fonte, vários tipos de escritores, porque você consegue fazer um filtro daquilo que você está lendo e você consegue aplicar melhor na sua vida. Mas nunca é demais reforçar a fonte original, né? A fonte da água da vida, ok? Então vamos lá. Eu tenho um arquétipo aqui na minha casa que é o arquétipo que substitui a cornucópia, e todo mundo pode conseguir esse arquétipo, não precisa ir atrás de chifre, porque chifre, lembra que eu falei no último vídeo, que é difícil de conseguir, a menos que você more no meio do mato, onde o bicho vai morrer e você vai conseguir o chifre. Esse daqui você pode ir pra praia e você consegue. É simples assim, é uma concha. A concha, ela também é usada como cornucópia, porque ela tem exatamente a matemática de Fibonacci, ela começa aqui, né, o começo da matemática é aqui, e ele vai projetando, né? Assim como o girassol, assim como todas as flores, assim como todos os planetas, estrelas e embriões celulares e fecundações que acontece na natureza, seja do ser humano ou qualquer outro animal, existe essa matemática, é uma matemática perfeita, é a matemática conhecida como matemática de Fibonacci, que tem essa mesma proporção, é uma proporção perfeitamente natural, onde a própria natureza se adequa a ela de forma natural. Você não precisa forçar nada, você não precisa fazer com que as coisas se encaixem, porque ela vai se encaixar sozinha. Isso aqui, essa concha, ela tem exatamente essa proporção do chifre, né, para poder fazer a cornucópia na tua casa, e ela pode, aqui ela é só uma concha, assim como o chifre é só um chifre, vira uma cornucópia quando você completa aqui dentro com alguma coisa. Você pode colocar moedas, você pode colocar flores, você pode colocar, se você estiver plantando, né, você coloca flores e aí multiplica a plantação. Você pode colocar qualquer coisa aqui dentro que se multiplica. Qual é o problema de ter isso aqui na tua casa? O mesmo problema da cornucópia. Se você tiver um chifre na sua casa e alguém, isso aqui é uma mandala, né? Então ele projeta coisas. E alguém falar alguma coisa ruim aqui, você vai projetar isso, né? Porque você está colocando dentro dele algo, um arquétipo que é poderoso em termos de projeção, de multiplicação. E esse é o grande problema, porque a gente, geralmente, né? Eu tenho várias dessas, eu tenho uma gigantesca que eu achei em Cuba, quando eu fui para Cuba.
E eu trouxe para casa, e ela é linda e eu gosto de ter ela. Tá lá embaixo, é pesada, ela é muito pesada, é natural. E eu gosto de ter ela à mostra. O problema de ter a mostra é que você pode ter pessoas falando o que não deveria na frente dela, e ela vai, como qualquer mandala, projetar aquilo na sua vida, multiplicar aquilo na tua vida. Então é muito importante que quando você decidir ter isso, ou ele fica com assim virado para baixo, onde não é uma cornucópia, é só uma concha que está de enfeite, ou se você decidir colocar ela para cima, que ela vai ficar mais ou menos assim, ó, e colocar flor ou colocar moedas aqui dentro, dinheiro ou o seu próprio, né, magia. Vamos agora aula de magia. Você pode escrever, né, a tua materialização, sabe aquele quadro dos desejos da materialização? Você pode escrever aquilo lá, uma carta, e colocar a carta aqui dentro. Vai ser projetado, lembra disso, hein? Qualquer coisa que você escrever negativamente vai ser projetado, então não escreve. Então, o que eu recomendo? Magia, aula número 1. Escreva a carta agradecendo as coisas que você já tem. Não peça nada, faça como eu. Eu agradeço tudo. Eu sempre agradeci por qualquer coisa. Eu sou uma pessoa muito grata, né? Embora não pareça às vezes, eu sou uma pessoa muito grata. Eu agradeço por qualquer coisa que as pessoas façam por mim, por qualquer coisa que eu receba, por qualquer coisa, por estar vivo, por respirar. É uma coisa tão simples, mas é uma coisa que tem tanto retorno positivo na vida da gente. Então eu gostaria de lembrar você o poder da gratidão. Então, se você quiser, você pode pegar e escrever uma cartinha. Né, escrever um papel, olha, eu sou grato pelo meu trabalho, eu sou grato pela oportunidade de ter esse alimento na mesa, eu sou grato por ter tido a oportunidade de encontrar pessoas na minha vida que me ajudaram a crescer, pessoas que, embora tenham me proporcionado experiências negativas, são pessoas que de alguma forma me ajudaram a crescer, a entender um pouco sobre a vida e a me trazer até onde eu estou hoje. Então, até por isso eu sou grato, né? Eu sou grato por absolutamente tudo. Como eu disse em alguns vídeos atrás, né, eu falei das coisas. O psicólogo me perguntou quais são as coisas, qual o melhor acontecimento que já aconteceu na minha vida. E eu não conseguia pensar nem no melhor, nem no mais importante, e nem num bom ou ruim, porque até as coisas ruins que aconteceram na minha vida, eu agradeço por elas, porque elas me permitiram ser quem eu sou hoje. Hoje eu tenho essa visão, esse conhecimento de que eu não trocaria quem eu sou por nada nesse mundo, né? Eu sou exatamente quem eu deveria ser, quem eu queria ser e quem eu gosto de ser. Eu gosto muito da minha companhia, eu gosto muito de ficar sozinho, porque a minha companhia, ela é muito legal. E eu não queria trocar isso com ninguém, não queria trocar isso por nada nesse mundo, né? Então, até por isso eu agradeço, por ser quem eu sou, por poder ser original, por poder ter o carinho que eu tenho das pessoas que eu encontro no dia a dia, a minha família, os meus amigos, os meus seguidores, os meus clientes principalmente, são pessoas que me valorizam de alguma maneira, e aquelas que me prejudicaram ou que tentaram me prejudicar, eu também agradeço porque elas me mostraram alguma coisa. Existe sempre o lado positivo em qualquer arquétipo. Então, quando você pega esse tipo de acontecimento, de coisas que acontecem na sua vida e tenta analisar de uma forma o que esse arquétipo está tentando me ensinar, qual é o lado bom desse arquétipo, qual é o lado ruim desse arquétipo, lado luz, lado sombra, né? E tentar absorver isso de uma forma positiva para a tua vida, você vai entender que não existe nada ruim. E isso é muito importante para quando você quer fazer o teu arquétipo de prosperidade, de abundância. Então, o que eu recomendo para você é isso: faz uma cartinha de agradecimento, agradece por tudo que você tem. Eu, particularmente, nesse caso aqui, eu colocaria só as coisas realmente boas, aquilo que você realmente é grato por ter acontecido, por ter chegado até você. Escreve ali na carta, coloca ali dentro e deixa aqui dentro, que isso vai se projetar. E aí, o que vai projetar é uma coisa maravilhosa, que é uma coisa chamada gratidão. Você vai projetar a gratidão pela vida, a gratidão pelas coisas, a gratidão pelo ser, pelo existir. E isso não tem preço, é uma coisa que é impagável, né? Que aquilo, quando você é grato por pequenas coisas, por coisas simples, e a vida, ela é, quando você agradece por tudo isso, a vida te traz
muito mais daquilo que você está agradecendo. Ela multiplica. E aí o próprio arquétipo da multiplicação vai fazer o resto para você. Simples assim. Pode ser uma conchinha pequenininha como essa. Essa não é tão pequena, né? Média. Cabe na palma da minha mão quando eu fecho. Pode ser grande e pode ser menor ainda, pode ser pequenininha mesmo. Então não se preocupe muito com o tamanho, desde que você consiga colocar aqui dentro aquilo que você precisa. Lembrando que, muito importante, quando você vai fazer ela virar o arquétipo da prosperidade, da abundância, ela tem que estar virada para cima, exatamente desse jeito. O buraco tem que estar para cima, para você conseguir colocar as coisas. Se você colocar para baixo, você já não é mais. Já é uma concha, não é mais o arquétipo da prosperidade. Então, você pode fazer isso com a concha, você pode fazer isso com o chifre, que eu te falei no vídeo anterior, você pode fazer isso com qualquer coisa que tenha essa matemática, que é chamada matemática de Fibonacci, onde você tem essa estrutura natural que começa, que cria tudo aquilo que é natural na vida. Então, qualquer coisa que tenha esse formato, que tenha uma cápsula aqui dentro, inclusive aquela conchinha de caramujo também funciona. Não precisa ser esse formato perfeito aqui assim, tem uns formatos que são bem diferentes, mas que tem a mesma matemática. Você pode usar também para fazer isso na tua casa, deixar a sua casa de uma forma decorativa, o teu cantinho ali no quarto. O meu, por exemplo, fica no meu quarto, porque no meu quarto ninguém entra, é algo que é só meu. Vocês entram de uma forma virtual aqui no meu quarto, mas ninguém entra aqui no meu quarto, né? Sou só eu e meu parceiro. Então aqui não tem a probabilidade é muito pequena de alguém entrar aqui e falar alguma coisa que não deveria na frente desse arquétipo da multiplicação. E eu gostaria que você continuasse deixando aqui nos comentários qual arquétipo que você gostaria de ouvir nos próximos vídeos, porque eu vou trazer para vocês um conteúdo gratuito falando sobre os arquétipos, assim como eu gosto de levar conhecimento para as pessoas, porque conhecimento é uma coisa que nós não deveríamos guardar para nós mesmos, nós deveríamos compartilhar para que as pessoas deixem de ser ignorantes. E quando eu digo ignorante, eu não tô chamando a pessoa de uma palavra que é pejorativa, mas ignorância no fato de que não conhece mesmo o conhecimento, não tem o conhecimento. E é muito legal quando você pode compartilhar o conhecimento com alguém, porque você não perde nada, o conhecimento continua dentro de você, né? Então é muito bom, é muito positivo poder compartilhar isso com vocês. E eu quero continuar trazendo isso aqui, assim como eu continuo levando o meu trabalho na minha empresa de arquétipos, Logotipo com Arquétipos. A gente faz um trabalho muito legal e nós estamos sendo reconhecidos agora de uma forma muito ampla no mundo, e eu gostaria de compartilhar isso com vocês. Então, se você tiver alguma dúvida, se você tiver algum... não dúvida, porque eu realmente não tenho tempo de responder as dúvidas de todo mundo. Às vezes eu até tento responder alguma coisa aqui, mas eu não tenho tempo, eu não consigo, me perdoe. Mas se você tiver algum arquétipo que você gostaria que eu trouxesse à tona aqui no vídeo, que eu falasse sobre ele, escreve aqui nos comentários para que eu possa fazer um estudo rápido baseado dentro da psicologia junguiana, para poder trazer isso para vocês de uma forma psicológica e de uma forma que você possa usar na tua vida sem que isso vai afetar você negativamente. Então eu vou explicar, assim como eu fiz com esse arquétipo, eu vou explicar para vocês, olha, não coloque nada negativo aqui dentro porque vai projetar negativamente. E é por isso que eu repeti no vídeo anterior que nós não podemos ter esse arquétipo na cozinha, porque na cozinha alguém pode chegar e alguém pode falar alguma coisa ruim, principalmente na hora do jantar, que é a hora que você está se alimentando, né? Alimentar é algo energético. Você não pode pensar em deixar essa possibilidade vir à tona na sua vida, porque pode ser uma catástrofe gigantesca na sua vida pessoal, emocional, financeira, mental, seja lá qual for o campo que você quiser. Vai dar errado, pode dar errado. E essa foi a dica de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe o que fazer, deixa o seu joinha aqui embaixo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, compartilha com seus amigos, porque é um conhecimento muito legal, gratuito, baseado na psicologia junguiana, e a gente vai se falando no próximo vídeo. Um forte abraço, até lá! Eu sempre tive pra mim algo muito misterioso e intrigante na simbologia. Os arquétipos sempre foram algo que me despertava um fascínio, antes mesmo de eu conhecer o real significado dessa palavra. O que eu nunca imaginei é que todo esse mistério pudesse transformar a vida das pessoas, assim como transformou a minha. Eu tive algumas frustrações na minha vida. Abri um restaurante, o negócio quebrou, salão de estética que não funcionou, decepção amorosa que até livro virou. Mas eu soube aproveitar cada uma dessas frustrações para obter os principais ingredientes da minha transformação.
força de vontade, foco e determinação. Eu inicio aqui uma nova jornada e eu convido você a transformar a sua vida assim como eu transformei a minha com o uso dos arquétipos. Eu, Roberto de Farias, de Bragança Paulista, para o mundo.